Porque você entrou na Bandeva com quantos anos? 21. 21. É pra substituir Ivete Sangalo. Uma deusa. Houve uma pressão dos fãs, foi céu de brigadeiro. Como é que foi esse momento? Olha, Léo, né? Eu fiquei muito encantada com o convite e, em princípio, eu disse, nem pensar. Não. Você tá maluco? E não... E para ser bem honesta para mim, não era um medo ou responsabilidade, porque eu acho que eu ainda tinha um pouco, uma certa ingenuidade. Era muito porque eu já tinha uma noção que ser uma cantora da banda Eva seria me dedicar absolutamente aquilo e ponto. Lógico que eu pensei, cara, mas vai me dar uma projeção, vai mudar minha vida, vai mudar também. Minha vida. E também eu tinha medo disso. Será que eu quero mudar a minha vida? É. Tinha muitas coisas. Mas chegou um dado momento que eu fui, de fato, capturada pela música da banda Eva. Óbvio que rolou, né? Essa expectativa, quem é essa menina que vai substituir a Sangalo, né? Etc. Eu tava muito focada no lance. Então, meu primeiro ano foi muito assim, muito trabalho. Eu não vou dizer que foi céu de brigadeiro, de nem pensar, porque foi muito difícil a distância da minha filha, ter que viajar pra caramba, mudar a vida. Mas no segundo ano, essa ficha caiu mais. Caiu. E foi uma experiência magnífica na minha vida. Quanto tempo você ficou na banda? Foram 4, porque na verdade de prática foram 3. Carnaval de 99, Ivete fez, eu entrei na quarta-feira de cinzas. Mas um ano antes a gente já estava trabalhando.